Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Escura e sua clara voz, os sonhos mais se afastem, refúgio Cristo em nós. Despertem os que dormem, feridos de pecado. Um novo sol já brilha, o mal vai ser tirado. Do céu desce o Cordeiro que traz a salvação. Choremos e imploremos das culpas o perdão, e ao vir julgar o mundo no dia do terror, não puna tantas culpas, mas venha com amor ao Pai e ao seu Filho, poder e majestade, e glória ao Santo Espírito por toda a eternidade. Quando terei a alegria de ver vossa face, Senhor? Assim como a corça suspira pelas águas correntes, suspira igualmente minha alma por vós, ó meu Deus. Minha alma tem sede de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei a alegria de ver a face insistentes repetem, onde está o teu Deus? Recordo saudoso o tempo em que ia com o povo, peregrino e feliz caminhando para a casa de Deus. Entre gritos, louvor, da multidão jubilosa, porque te entristeces, minha alma, a gemer no meu peito. Espera em Deus, louvarei novamente o meu Deus Salvador. Minha alma está agora abatida, atrai outro abismo ao fragor das cascatas. Vossas ondas e vossas torrentes sobre mim se lançarão. Que o Senhor me conceda de dia
vós que sois meu amparo, por que me esqueceis? Por que ando tão triste, abatido pela opressão do inimigo? Os meus ossos se quebram de dor ao insultar-me o inimigo, ao dizer cada dia de novo: onde está o teu Deus? Por que te entristeces, minha alma, gemer no meu peito? Espero em Deus, louvarei novamente o meu Deus Salvador. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quando terei a alegria de ver vossa face, Senhor? Mostrai-nos, ó Senhor, vossa luz, vosso. Tende piedade e compaixão, Deus do universo, e mostrai-nos vossa luz, vosso perdão. Espalhai vosso temor sobre as nações, sobre os povos que não querem procurar-vos, para que saibam que só vós é que sois Deus, e proclamem vossas grandes maravilhas. Levantai a vossa mão contra os estranhos, para que vejam como é grande a vossa força. Como em nós lhes demonstraste santidade, assim mostrai-nos vossa glória através deles, para que saibam e confessem como nós que não há um outro Deus além de vós. Renovai vossos prodígios e portentos, glorificai o vosso braço poderoso. Reuni todas as tribos de Jacó e recebam como outrora a vossa herança. Deste povo que é vosso tende pena, e de Israel, de quem fizestes primogênito, e a quem chamastes com o vosso próprio nome. Apiedai-vos de Sião, vossa cidade, o lugar santificado onde habitais. Enchei Jerusalém com vossos feitos, e vosso povo com a luz de vossa glória. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mostrai-nos, ó Senhor, vossa luz, vosso perdão.
Sede bendito, Senhor. Firmamento a obra de suas mãos. Hoje é o dia, transmite esta mensagem. À noite, publique esta notícia. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que possam ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra, chega aos confins do universo a sua voz. Armo no alto uma tenda para o sol, ele desponta no céu e se levanta como um esposo do quarto nupcial, como um herói exultante em seu caminho. De um extremo do céu põe-se a correr e vai traçando o seu rastro luminoso, até que possa chegar ao outro extremo e nada pode fugir ao seu calor. Demos glória a Deus Pai onipotente ao seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Sede bendito, Senhor. Vamos subir ao monte do Senhor, à casa do Deus de Jacó, para que Ele nos mostre seus caminhos e nos ensine a cumprir seus preceitos, porque de Sião provém a lei e de Jerusalém a palavra do Senhor. Eis que vem vosso Deus Salvador, eis vosso Deus e Senhor. Eis que vem vosso Deus Salvador, eis vosso Deus e Senhor. Toda carne verá sua glória, eis vosso Deus e Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Eis que vem vosso Deus Salvador, eis vosso Deus e Convertei-vos, nos diz o Senhor. Está próximo o reino de Deus, aleluia. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, porque seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador, na casa de Davi, seu servidor, como falar.
desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, o nosso pai, de concedermos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, menino, pois irás andando à frente do Senhor, para plainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Convertei-vos, nos diz o Senhor. Oremos, irmãos caríssimos, a Cristo nosso Redentor, que vem para libertar do poder da morte todos os que se voltam para Ele, e supliquemos com humilde confiança. Vinde, Senhor Jesus! Quando anunciarmos, Senhor, a vossa vinda, purificai o nosso coração de todo espírito de vaidade. Vinde, Senhor Jesus! Santificai, Senhor, a Igreja que fundastes, para que glorifique o vosso nome por toda a terra. Vinde, Senhor Jesus! Concedei, Senhor, que a vossa lei ilumine os olhos do nosso coração e proteja os povos que em vós confiam. Vinde, Senhor Jesus! Vós, que por meio da Igreja anunciais ao mundo a alegria da vossa vinda, fazei que estejamos preparados para vos receber dignamente. Vinde, Senhor Jesus! Confirmemos agora nossos louvores e pedidos pela oração do Senhor.
possamos celebrar de coração puro o grande mistério da encarnação do vosso Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ó Virgem Mãe, tu que és a mulher por excelência, a quem a primitiva serpente teme, porque tu és a mãe do nosso Redentor Jesus Cristo, aquele que esmaga a cabeça da serpente, defende-nos das ciladas.